Fala pessoal, beleza? Aqui é o Franklin, sejam bem-vindos ao canal Prata Games Sem Limites. E galera, mais uma vez aí, reagindo a um vídeo dos irmãos Piologo, porém, né, a gente vai reagir aí porque a galera do Xbox tá querendo fazer memes com a Eloy, que por sinal é uma personagem, eu acho bonita, apesar dela ser bochechudinha, linda, maravilhosa, ou ruivinha sensual. Ai. E a galera tá querendo comparar com o meme do macaco do Halo Infinite? Ai, não, né? Aí vocês já querem demais, né? Vocês fazerem memezinhos lá, botando o rosto de celebridades no lugar da Eloy, pra dizer que ela é bochechuda tipo Ronaldo Fenômeno. Entendi, achei legal, mas o macaco do Halo é insubstituível. Então a gente vai dando uma olhada no vídeo dos irmãos Piologo e onde vai estar passando. Eles botaram lá as duas gameplays simultâneas, né? Do Halo Infinite, que foi aquele lixo atômico, versus o Horizon Forbidden West. Então vamos dar uma olhada nessa listinha maravilhosa ali, dos dois jogos rodando ao mesmo tempo, esses dois jogos. Ai, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Então vamos lá. Vamos lá. Eloy é linda, cara. Não pode ser. Cara, muito podre isso aí, velho. Se lança esse Halo aí do jeito que tá no final do ano, seria o pior Halo de todos os tempos, velho. Sem sacanagem, cara. Tem nem como comparar, mano. Já sei que nego vai falar, vou dar uma pausa aqui. Ah, você tá comparando uma build antiga, cara. Com uma de 2021 que é o Horizon, porra, comparação injusta. Para, maluco, eu posso pegar jogo bem mais antigo. The Witcher 3 dá um pau nesse gráfico aqui, cara. Lixo, mané. Lixo atômico se esse bagulho lança assim, caralho, velho. Na moral, esse aqui não tem como defender, não, mano. Tem vários jogos do Xbox que eu acho o gráfico foda, mas esse aqui tem como não, mano. Não há diferença, mano. Olha isso, cara. Meu Deus do céu, mano. Explosões estilo PlayStation 2, mano, né? Pronto, já foi. Cara, a textura disso aqui, mano. E nem adianta falar, porque ah, esse vai ser cross-gen, por isso que tá fraco assim, vai ser pra Xbox ou não. O Horizon também é cross-gen, o Horizon Forbidden West também é cross-gen. Cara, olha isso, velho. Meu Deus do céu, cara.
muita diferença, não tem nem comparação, velho. Cara, essa cinemática barra CG estilo Play 2 é medonho, velho. A gameplay... Mano, olha isso aqui, mané. A gameplay do PlayStation 5 do Horizon é mais bonita do que a cinemática do Halo, mané. Não tem como comparar não, velho. Não tem como comparar não, velho. Olha isso, cara. Olha isso. Isso aqui é a cinemática do jogo lá do Halo. O gameplay é mais bonito, cara. Ó. Eu espero que melhore, cara. Eu vi pelas prints que soltaram aí pela internet, que tinha umas prints aí, tá ficando bonito. Se ficar daquele jeito ali, ok pra caraca. Agora, se chegar no gameplay de novo e não mostrar uma evolução, não tiver parecido com as prints, eu vou zoar muito, mano. Puta que pariu, velho. E pensar que teve maluco que defendeu isso aqui, mano. Muito feio, mano. Meu Deus do céu, velho. Muito fraco. Muito fraco esse Halo aí, velho. Se sai no final de 2020... pessoal. Então, deu pra ver que, né, cara... sinceramente, cara... Sério que vocês querem realmente zoar o gráfico do Horizon Forbidden West? Vocês têm certeza disso, galera do Xbox? Vocês querem realmente zoar o gráfico do Horizon? Com essa porcaria que vocês defenderam ali do Halo Infinite? Difícil, hein? É difícil, né? É difícil, cara. Eu sei que o Xbox é um bom console, tem serviços incríveis, tem um controle, porra, que... A grande maioria, 80% ou mais, gosta da porra da pegada do controle. Eu sei das qualidades do Xbox. Mas, cara, assume que nesse momento, não estou falando que, mas mais pra frente, daqui a um ano, dois anos, vai sair isso, vai sair aquilo, mas não saiu, velho. É a mesma coisa, eu não estou contando aqui com God of War, não estou contando com Gran Turismo, não estou contando nada com essas coisas. Estou falando que tem agora nesse momento. E o que... Tem nesse momento, e o que vai ter, que já está confirmado, que é o Ratchet & Clank, já que o Horizon nem ganhou data de lançamento. O Xbox está muito atrás, o Xbox tem que correr atrás, cara. Pelo menos em jogos, serviços, outras coisas, não tem realmente o que reclamar. Retro, mas jogo está muito atrás, cara. Está muito atrás, velho. Está muito atrás, não dá não, mané. Difícil, difícil não pra mim. Se eu um dia pegar o Xbox, eu vou ter muita coisa pra jogar, porque tudo vai ser novidade. Mas e pra quem já tá na plataforma há muito tempo? O que, que você tem de novidade na Microsoft pra jogar? Nada. Enfim, esse é o vídeo. Só pra mostrar pra vocês aí a diferença bruta e botar na cabeça de vocês, pelo menos os mais retardados do Xbox, que não tem como zoar o gráfico do Horizon, caralho. Bota isso na tua cabeça, essa porra é bonito pra caralho. Tá um milhão de anos à frente do Halo e de qualquer outro jogo ali do Xbox. Não tem como comparar. Até mesmo do Gears 5, a DLC que lançou. Que é muito bonito. É mais bonito até do que o jogo base do Gears of War 5. Mas mesmo assim, Horizon ainda é mais bonito e ainda é mundo aberto. Não tem como comparar não, velho.
Mas enfim, pessoal, deixe seus comentários aí embaixo, compartilhe o vídeo para que possa chegar ao máximo de pessoas, deixa aquele like gostoso, platinado, e se puder, por favor, por favorzinha, vira membro do canal e para estar ajudando, valorzinho de R$12,99, R$7,99, ou se você for endinheirado, tem também de R$24,99. E eu tô para arrumar um segundo chip para poder fazer o grupo, tá? Porque eu prometi, eu já decidi, eu vou fazer com regras bem rígidas, tá? Tem que seguir, senão vai, entendeu? Eu sou bem ríspido com as regras. Mas nada de anormal, nada que pessoas educadas não consigam seguir. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui. Um forte abraço e fica com Deus. É nóis.